Bandinho, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui no Pig. E hoje a gente vai fazer o desafio que só pode jogar como palhaço aqui, gente. Olha só essa nova skin. Então hoje eu não vou fazer missões nem nada. Hoje eu só quero aqui, ó, é marretar o povo, gente, no Pig. Então já deixa o seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Então vamos lá esperar começar a partida, gente. E vamos lá, aqui ó, estamos aqui no mapa da casa. Tomara que na próxima partida a gente consiga aí no mapa lá do circo, né, que é um mapa novo. Então bora lá pegar o povo aqui. Será que eu vou conseguir ganhar, gente? Eu não sei não, hein. Tá, eu vou ali, ó, a menininha provavelmente vai sair aqui nessa porta, eu acho. Ó, adivinhei, gente, aqui, ó. Pá! Gente, isso aqui é o giro girado, deu o nome de giro girado aqui, ó. Onde é giro girado nela? Giro girado. Gente, que fácil aqui, tá fácil até hoje. Mas bora lá, eu tô falando que é fácil, chega lá, aí eu perco, né? É tipo, típica coisa minha, né, gente? Eu falar que tá fácil e eu perder, mas bora lá, gente, que... Nossa, o menino bugou, deixa que eu ajudo a desbugar. Yeah! Pronto, giro girado, gente. Isso aqui é uma palhaçada, hein? Piadas, piadas, gente, piadas. Tá, bora lá procurar o povo. Tá, não tem ninguém aqui. Onde é que será que estão escondidos? Eu vou lá no lugar onde nasce, que provavelmente deve ter alguém. Como é essa menininha? Vem cá. Nossa, gente, aqui. Giro girado nela, gente. Giro girado. Vamos ver aqui em cima. Não tem ninguém. Não tem ninguém, então... Vamos lá, gente. Aqui, o menino ficou preso na porta, amigão. E eu ganhei, gente. Então, bora lá pra próxima partida. Então, gente, começou aqui a próxima partida. E estou aqui de novo como palhacinha. E vamos lá. E, gente, agora vamos para o mapa do circo, que é o mapa novo. Não tão novo, né? Porque todo mundo já jogou aqui, eu acho, né? Mas vamos lá, gente. Será que eu vou conseguir pegar todo mundo? Esse mapa, ele é muito difícil pra quem é pig, porque tem como dar um zolé muito bom nesse mapa, gente. Então, acordei aqui, já vamos de trás do povo aqui. E tomara que ninguém fique me dando olé, gente. Que não pode dar olé aqui, gente. Isso aqui é uma palhaçada. Gente, eu vou ficar fazendo essa piada o vídeo inteiro. Que isso aqui é uma palhaçada. Ai, ai, gente, ó, tô sendo... Sabe por que que todo mundo fica dando olé nesse mapa? Porque eu sou uma palhaça, gente, sou feita de palhaça aqui. Tá, menininha, olha, gente, que agonia, a gente fica pra cá. Ai, meu Deus, gente, vamos lá. Tá, vou pra cá e ela não vai voltar, né? Tá, gente, ai, eu acho que eu desisto dela. Vamos procurar outra pessoa aqui. Queridos amiguinhos, queridos amiguinhos. Aqui não tem saída, querido amiguinho. Giro girado em você. Vamos lá, gente, vamos lá. E o povo já tá fazendo aqui as missões, não é mesmo? Gente, essa sala ali é horrível. Tem como dar muito olé nela. Tá, vem cá, menininha. E... Pá! Gente, dei uma marretada aqui. Tá parecido com marretão, né? Porque a gente tá dando marretada, né? Mas tudo bem. Vamos lá. Eu sinto que tem alguém aqui atrás. Não. A menininha foi pra lá. Beleza, gente. Tá. Ah, não. Abriram a porta ali. Não. Não, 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 não. Tá. Ela vai sair ali? Será que ela vai sair ali? Ai, gente. É muito difícil. Tá. Vamos pra cá. Vamos pra onde? Aqui. Boa. Mas tem mais um, gente. Falta aquelas duas ali. Opa, entrou uma outra aqui também. Não, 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 não. Gente, eu sinto que eu vou perder, porque esse mapa, ele é muito difícil pra quem é pig barra palhaço. Ó, aqui, ó, tô rindo, mas tô rindo é da minha desgraça, gente. Ai, meu Deus, vamos lá. Aqui, opa, se prendeu. Ai, quase que eu peguei ela, gente, quase. Tá, elas vão por ali, eu vou por cá. Tá, gente, eu sinto que a menininha vai sair aqui atrás. Gente, é muito difícil, o mapa é muito grande. Ai, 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 vamos lá, gente. Se o mapa fosse menor, seria mais fácil, né? Mas ok. Ó, tá todo mundo indo ali, ó. Todo mundo indo bem bonitinhas, né, menininhas? Eu vou pegar vocês. Aqui, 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 você, você, você.
Você vem cá conhecer a Palha Nath? A Palha Nath? Palha Nath, gente. Comenta aí, hashtag Palha Nath. Tá, vem cá, menininha. Tá, elas vão ficar rodando aqui o mapa inteiro, é? Porque se for, eu também posso ficar por 6 minutos. Aqui. Opa! Bu! Surpresa! Errou o tiro! Gente, boa! Nossa, quase que ela me acertou, mas ela errou o tiro. Então vamos correr atrás dessa menininha loirinha aqui. Tomara que não entre mais ninguém no jogo, né? Senão vai ficar meio chato, né? Tá, vamos lá, gente. Ela está correndo de mim. Não corra! Só quero contar uma piada. Por que a galinha atravessou a rua? Ok, essa piada é nada a ver. Aqui! Boa, gente! Será que eu venci? Ah, não! Tem mais uma ali, gente. Eu acho que ela entrou agora, mas ela vai pra marreta também, gente. Aê! Consegui, pessoal! Vamos lá para mais uma partida. E vamos lá, pessoal! A palhacinha Nath está aqui para mais uma partida. E será que eu vou ganhar dessa vez, gente? Será que eu vou ganhar de novo? Ou será que eu vou perder? Eu não sei. E, gente, me sigam no meu Instagram, arroba natashapandooficial, que lá eu posto várias coisas legais para vocês, fotos, notícias e etc. Então me sigam lá e vamos lá procurar já o povo, que eu nunca sei onde é que o povo tá aqui nesse mapa, gente. Tá, o menininho tá ali no negócio ali do bicho, não sei o nome dele. Tá, gente. Vem cá, menininho. Vem cá. Olha, gente, o povo fica me fazendo de palhaça. Aqui, ó. Olha só. Ai, gente. É muito difícil esse jogo. Esse mapa, quer dizer. Tá, vamos lá aqui, então. Onde é que será que tem alguém? Será que tem alguém aqui? Não, não tem ninguém aqui. Gente, onde é que o povo se esconde? Tipo, não dá de achar. Ali, achei uma, achei uma, achei uma. Eu sinto que ela tá off ou não. Aqui! Vai, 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 Natasha! Não, ela tá me dando lé, gente. Não, peraí, peraí. Aqui, agora eu vou pegar você, espera. Eu vou pela frente, gente, ó. Aqui, ó, menininho. Pá! Pronto, arretei, gente. Agora falta a menininha. Será que tem mais gente no mapa ou só tem eles? Eu só vi eles até agora. Gente, se for só eles, eu já ganhei. Será que eu ganhei já, gente? Meu Deus, se for. Não, não ganhei, não. Tá, tem mais gente escondida por aí. Então, vamos procurar aqui esse povo. Ai, gente. Onde é que será que tá todo mundo escondido? Porque eu não tô vendo ninguém. Isso é estranho. Eu procuro. Aqui, achei. Menininha, ela deu meia volta, gente. Vocês viram? Cadê o meia volta e voltou? Volta aqui, gente. Volta aqui. Ai, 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 gente. Não tá indo. Vai, Tanaja, corre. Volta aqui, gente. Vocês não vão escapar, não. Gente. Tá, pera, vai, vai. Aqui, pronto. Vamos lá, gente. Vamos lá aqui. Cadê a menina? Sumiu. Tá, eu vou por aqui pra ver se eu encontro com ela. Tá, eu acho que só falta ela, né? É, deve faltar só ela, porque eu já matei o menininho. Mas ela sumiu. Gente, a menina sumiu. Ela tava vindo pra cá e ela sumiu. Ela sumiu. Desapareceu, galera. Oxi. Cadê? O povo tá sumindo aqui nesse parque, gente. Que uma hora eu vejo eles, outra hora eles somem. Então eu não sei o que tá acontecendo aqui, não, hein? Tá, vamos lá. Cadê? Menininha, sua linda. Cadê você? Tá, então ela só pode estar ali naquela casa, gente. Se ela não tá pra lá, não tá pra cá, nem pra cá, nem pra lá. Ela só pode estar aqui, gente. Será que ela tá escondida aqui? Acertou. Oxi. Ah, tá aqui sim, ó, gente. Nossa, ela tava escondidinha ali, gente. Aê, falta mais gente. Eu jurei que só tinha. Oh, gente, eu jurei que só tinha ela. Meu Deus, quero ver eu achar esse povo agora. Tá. Ali, ali, ali. Ela deve ter entrado agora no jogo. Vamos correndo, ela tá parada. Aproveita, Tanasha. E virou. E pá! Será que eu ganhei agora, gente? Não. Não ganhei ainda. Tem mais gente. Oxi! Gente, cadê? Meu Deus, tá brotando gente de tudo que é canto. Aqui, gente. Oi, Aninha, tudo bem? Ela tá sem roupa, meu Deus.
Uhul! Boa, gente! Mas, pessoal, eu vou ficando com o vídeo de hoje por aqui. Se vocês gostaram, deixe o seu like pandástico, se inscreva aqui no canal. Bora compartilhar esse vídeo pra todo mundo. É isso, e até o próximo vídeo. Tchau!